Você está cansado da sujeira, do barro espalhado pelo chão, das pragas e fungos que aparecem na terra? E se eu te dissesse que existe um tipo de jardim completamente limpo, sem terra, sem sujeira, sem bagunça? Apenas água, vidro e plantas incrivelmente vivas. Hoje você vai descobrir as 10 plantas que crescem perfeitamente na água e como criar seu jardim sem sujeira dentro de casa. Mas antes, se você quer transformar sua casa em um oásis limpo e moderno, se inscreva no canal e ative o sininho, porque essas 10 plantas vão mudar sua vida. Vamos lá? Planta número 1. Pothos, a imortal. Esta é a planta mais fácil do mundo para cultivar na água. Pothos, também conhecida como jiboia ou era do diabo. Por que ela é perfeita? Porque é literalmente impossível de matar. Corte um pedaço de 15 centímetros, coloque na água, pronto. Em 2 semanas, raízes brancas começam a aparecer. Em 1 mês, você tem uma planta completamente estabelecida. E o melhor? Ela purifica o ar. Remove formaldeído, benzeno e monóxido de carbono do ambiente. 1 copo de água, uma planta, ar mais limpo. Sem terra, sem sujeira. Planta número 2. Bambu da sorte. Bambu da sorte não é bambu. É uma Dracaena sanderelena. Mas isso não importa. O que importa é que ela é perfeita para a água. Hastes verdes elegantes crescendo em um vaso de vidro. Minimalista, moderno, sofisticado. Ela pode viver anos, décadas até, apenas em água limpa. Troque a água a cada semana. Adicione algumas gotas de fertilizante líquido 1 vez por mês e ela crescerá. Lenta, elegante, sem pressa, sem nenhuma grama de terra. Perfeita para escritórios, para salas modernas, para qualquer ambiente que você quer manter impecavelmente limpo. Planta número 3. Lírio da paz, o purificador. Spathiphyllum, o lírio da paz. Esta planta tem um superpoder. Ela limpa o ar como nenhuma outra. A NASA, sim, a NASA, estudou esta planta e descobriu que ela remove até 60% das toxinas do ar em apenas 24 horas. E ela cresce perfeitamente em água. Retire a planta do vaso com terra, lave completamente as raízes em água corrente até remover toda a terra. Coloque em um recipiente com água. Apenas isso. As raízes vão se adaptar em 1 ou 2 semanas, e então ela crescerá, florescerá, purificará seu ar. Tudo isso em água cristalina, sem 1 grão de sujeira. Se você está acompanhando e gostando dessas dicas, comente Jardim Limpo. Quero ver quantos de vocês vão fazer isso. Planta número 4. Cingônio, a colorida. Cingonium podophyllum, o cingônio. Folhas em forma de seta, cores que variam do verde ao rosa ao branco. Esta planta é um espetáculo visual e cresce lindamente em água. O processo é o mesmo do pothos. Corte um caule, coloque na água e espere as raízes. Mas o cingônio tem algo especial. Suas folhas mudam de forma conforme a planta amadurece. Folhas jovens são pequenas e pontudas. Folhas maduras se dividem em múltiplos lobos. É como ter uma planta que evolui diante dos seus olhos, tudo isso em um simples recipiente de vidro. Planta número 5. Filodendro, o escalável. Filodendro, o amante das árvores. Na natureza, ele escala troncos de árvores gigantes. Em casa, ele pode escalar sua estante. E ele faz isso perfeitamente em água. Corte um pedaço com pelo menos 2 ou 3 nós. Remova as folhas inferiores. Coloque em água. Em poucos dias, raízes adventícias começam a surgir dos nós. O filodendro tem folhas grandes, brilhantes, exuberantes. Algumas variedades têm folhas vermelhas na parte inferior. Ele cresce rápido, vigoroso, cheio de vida. E você pode ter tudo isso sem 1 gota de terra suja. Planta número 6. Tradescancaia avibrante. Tradescancaia zebrina, a planta zebra.
folhas listradas de roxo, prata e verde, um espetáculo de cores. Esta é uma das plantas mais bonitas para cultivar em água. Ela cresce rapidamente. Um caule na água pode produzir dezenas de centímetros de crescimento em apenas um mês. E as cores? As cores ficam ainda mais vibrantes quando cultivadas em água com boa luz. Coloque vários caules em um vaso de vidro largo. Deixe-os crescer e se entrelaçar. Em poucas semanas, você terá uma cascata roxa e prateada caindo do seu vaso. Sem terra, sem sujeira, apenas beleza pura. Planta número 7. Coração emaranhado, a delicada. Ceropegia udi, String of Hearts, coração emaranhado. Esta planta tem folhas em forma de coração pequenas e delicadas em hastes finas, que podem crescer mais de 1 metro. Ela é tradicionalmente cultivada em terra, mas poucos sabem, ela cresce em água também. Corte um caule, coloque em um recipiente com água. As raízes aparecem nas articulações onde as folhas se conectam. Esta planta é perfeita para colocar em prateleiras altas. As hastes pendem para baixo como uma cortina de corações. Romântica, delicada e perfeitamente limpa. Compartilhe este vídeo com alguém que ama plantas, mas odeia a bagunça da terra. Planta número 8. Coleus, a artística. Coleus, a planta das cores impossíveis. Vermelha, roxa, rosa, amarelo-limão, às vezes todas essas cores em uma única folha. Esta planta é como uma obra de arte viva, e ela cresce facilmente em água. Corte um caule jovem, remova as folhas inferiores, água. Em 1 semana, raízes brancas. Em 2 semanas, uma planta estabelecida. O coleus precisa de luz brilhante para manter suas cores intensas. Perto de uma janela ensolarada, ele vai explodir em cores vibrantes. E tudo isso em um simples copo de água. Nenhuma terra necessária. Planta número 10. Hortelã, a aromática. Menta. Hortelã. Você sabia que pode cultivar hortelã fresca o ano todo apenas em água? Sim, hortelã cresce perfeitamente em água. Compre um maço de hortelã fresca no mercado. Escolha os caules mais saudáveis. Retire as folhas inferiores. Coloque os caules em água. Em menos de 1 semana, raízes. Em 2 semanas, a hortelã começa a produzir folhas novas. Você pode colher folhas frescas para chá, mojitos, saladas. E quando você colher, a planta brota novamente. Infinitamente. Hortelã infinita, sem terra, sem horta, apenas um copo na janela da cozinha. Planta número 11. Espada de São Jorge bebê, a indestrutível. Sansevieria, espada de São Jorge. Tradicionalmente cultivado em terra, mas as mudas jovens, os bebês que crescem ao lado da planta materna, podem ser cultivadas em água. Remova um bebê da planta materna. Lave as raízes completamente. Coloque em água. E espere. A Sansevieria é lenta, muito lenta, mas é praticamente indestrutível. Ela pode ficar semanas sem troca de água, pode sobreviver em luz baixa, pode tolerar quase qualquer condição. E ela tem aquelas folhas arquitetônicas, verticais, modernas. Perfeita para ambientes minimalistas, para pessoas que viajam muito, para quem quer uma planta que simplesmente existe, sem demandas, sem sujeira. Se você chegou até aqui, comente "chegou até o fim". Quero saber quem realmente está comprometido com o jardim limpo.